Hello guys! Olá pessoal, meu nome é Lucas Coitinho, este é mais um vídeo do meu canal e hoje eu vim reagir a Die Lins, da música Freud, não, com Freud, a música Cinzeiro, tá? Clipe oficial. Vamos conferir. Antes de qualquer coisa, se inscreva no canal, curtam, compartilhem, ativem as notificações e bora pra esse reaction! Não entendi essa metáfora, me expliquem aí, por favor. Não entendi mesmo. É que os loucos estão caminhando, né? Enquanto os bichos correm solto. Não entendi. Tá maravilhosa, então, na verdade, assim, minha vida anda muito corrida, né, o TikTok, eu tô batendo umas boas metinhas no TikTok, então, às vezes a cabeça já não tá refletindo tão bem sobre a música. Eu não entendi mesmo, metáfora, eu sou louco, por exemplo, eu sou um louco, né, eu me considero um louco, né, as coisas que eu faço, etc, né? Que nem ela, imagina que seja uma louca também. Então, os loucos estão caminhando, enquanto os bichos correm solto. Não entendi. Só se for, tipo, nesse sentido da caminhada, né? Tipo, porra, a gente tá caminhando. Que nem foi o que eu falei, que ela mereceria mais reconhecimento. A única coisa que eu consigo pensar no momento. Mas não sei. Como eu falei, não que, né, seja pelas metas, etc. Mas eu tô madrugando ali, daí acordei, mal comi uma coisinha correndo. E já vim gravar, daqui a pouco eu vou comer direito. Então, assim, às vezes a cabeça não tá... Não acordei ainda, tá? Mas me expliquem aí a metáfora que essa eu não entendi, tá? Às vezes acontece muito daí de eu fazer um react. O react, gente, ele é uma reação do momento, tá? Então é a minha reação no momento que eu tô reagindo. Não é uma análise. Não é a história da música. Então o react é a reação do momento. Eu reagindo pela primeira vez à música, a minha reação enquanto eu estou vendo, tá? Então eu vou deixar passar muita coisa que quando eu estou assistindo o vídeo, agora daqui a pouco eu edito aqui ou edito na sala e acabo vendo o vídeo de novo. Eu vejo muitas outras coisas que eu não reparei, entendeu? Mas react é a reação do momento. Daí eu poderia fazer uma análise dos clipes de vez em quando, de repente eu começo a fazer futuramente. Daí a gente sim, daí sim, é uma análise olhando, vou olhar várias vezes para reparar cada detalhe, né? Tem vezes que acontece assim de eu estar assistindo o clipe eu olhar e pensar como que eu deixei passar isso, sabe? Mas é isso, essa parte eu não entendi e com certeza eu devo ter deixado passar algumas coisas ali também. Porque é um react, não é uma análise, tá? Mas enfim, deixem seus comentários aí, deixem aí essa dúvida que eu fiquei também, o que que ela quis dizer com isso. Se inscrevam no canal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo tá impecável, maquiagem, figurino, tudo. Música maravilhosa também. Se inscrevam, curtam, compartilhem, ativem as notificações. Até o próximo vídeo, beijão, tchau!